Olá, bom dia a todos. Bem-vindos a mais uma mesa do nosso Congresso Internacional Preservar e Fortalecer a Democracia em Tempos de Pandemia. Hoje é eu, Ícaro Moreira, e a nossa colega Gabriela Véu, iremos dar sequência a mais uma rodada de palestras. Hoje espero que todos tenham tido uma excelente experiência ontem. Nós tivemos uma palestra de manhã e à noite, e eu só tenho a agradecer pela presença de vocês aqui. Hoje nós contamos com a presença de alunos de todo o país, da Federal de Tocantins, do Piauí, de Montes Claros, do Rio de Janeiro, de Formiga, da Dom Helder, da FUMEC, de Cuiabá, do Ceará, do Salesiano de São Paulo, do Sul da Bahia, do Paraná, de Pelotas, do Piauí, que eu já disse agora há pouco. E, ou seja, nós temos alunos, Gabriela, de todos os lugares do país, assim como temos palestrantes de todo o mundo. Nós conseguimos reunir diversos países e eu passo para você agora essa bola. Explica para a gente como que está funcionando o evento. Oi, Ícaro, bom dia a todos, bom dia aos colegas que nos assistem, que nos ouvem bem, espero. Meu nome é Gabriela, eu sou mestranda na linha de intervenção penal e garantismo do PPGD da PUC Minas, sou bolsista pela CAPES e mais uma vez participo desse evento com muita alegria. Assim como o Ícaro nos mencionou a respeito dos colegas que estão nos assistindo espalhados aí pelo nosso Brasil, a gente também tem muita gente espalhada pelo mundo. A gente teve inscrições da Universidade de Milano Bicocca, tivemos inscrições também da Universidade de Bolonha, tivemos inscritos de Cuba, inscritos da Inglaterra, inscritos da Alemanha. Então, ficamos muito felizes de ver o nosso evento se expandindo tanto assim. Principalmente porque nós todos sentimos, né, os efeitos duros da nossa pandemia. Ela mudou as nossas relações familiares, nossas relações de amizade, nossas relações com os nossos vizinhos e também as nossas relações de trabalho. De repente, nós transformamos as nossas casas em creches, escolas, escritórios e tentamos manter a nossa produtividade como se tudo tivesse normal. E nós sabemos que estamos bem longe da normalidade, né? E também não é normal que temos vivido em todo o mundo, mas especialmente aqui no Brasil, em que a pandemia parece andar de mãos dadas com o autoritarismo e a democracia parece andar na corda bamba de sombrinha e em cada passo dessa linha pode se machucar. Mas como eu disse ontem, né, no início da nossa primeira edição, nós permanecemos resistindo. E para resistir é importante dialogar, é importante estudar, é importante sair de si mesmo, enxergar o outro. E essas são algumas das intenções do nosso congresso. Então, vamos dar continuidade à primeira edição do Congresso Internacional Preservar e Fortalecer a Democracia em Tempos de Pandemia. Esse congresso é organizado pelo Instituto de Estudos Fiscais e pelo Programa de Pós-Graduação em Direito da PUC Minas e contou com o auxílio de professores e alunos para sua organização. Lembramos a todos que teremos emissão de certificado para os ouvintes. Então, para você garantir o seu certificado, você tem que fazer sua inscrição na Simpla. O endereço está aqui embaixo na descrição do vídeo. E aí, a cada mesa, nós disponibilizamos códigos no final da mesa, né? Você precisa reunir esses códigos. Fim das palestras, fim dessa última palestra de hoje, você vai preencher o formulário, cujo endereço também se encontra aqui na descrição do vídeo. Nós também estamos com o edital aberto para submissão de trabalhos e posterior apresentação na última edição do evento, em dezembro. Se você ficou interessado, se você quer publicar, quer participar aí do nosso livro, que será publicado em livro, se você quiser saber mais a respeito, basta entrar também no endereço, cujo link está aqui na descrição do vídeo. E aí a gente só lembra, né, que o prazo fatal para envio dos artigos é 4 de outubro. Mesmo essas palestras que já aconteceram ontem e hoje, elas também podem ser objetos de artigo. Não precisa ficar receoso, porque esses temas também entrarão nas nossas apresentações e também nos nossos livros. Por fim, eu gostaria de lembrar que dois membros da nossa comissão organizadora, a Bárbara Choquer e o Gabriel Salema, estão nos acompanhando aí nos comentários do YouTube e poderão responder eventuais dúvidas dos nossos ouvintes. Eu, infelizmente, não vou poder ficar até o final, serei substituída mais tarde pela minha querida colega Bárbara, que vai conduzir os trabalhos muito bem ao lado do Ícaro. E aí, assim, como nós mostramos, né, no início da abertura desse vídeo de hoje, o Congresso tem quatro edições, e a primeira delas tem como tema democracia, autonomia privada e regulação.
Ontem tivemos a mesa Liberdade e Vulnerabilidade na parte da manhã. À noite teremos a mesa, nós tivemos a mesa Dano Existencial e Responsabilidade Civil. E agora, para encerrar esse primeiro ciclo de debates, vamos montar a mesa cujo tema central é o trabalho em um mundo pandêmico. Então, para começarmos os nossos trabalhos, eu vou convidar os professores para participarem do nosso vídeo, né? Já que é juntos bom que a gente fica melhor. Então, eu convido para compor a nossa mesa virtual a professora doutora Maria Cecília Máximo Teodoro, uma das organizadoras do evento, que será também mediadora dessa mesa e também fará a palestra. Seja muito bem-vinda, professora. Nada. Seja bem-vinda. Convido a professora doutora Roberta Bortoni, da Universidade de Roma, La Sapienza, para integrar a nossa mesa. Seja bem-vinda, professora. Benvenuta. Bom dia. Convido ainda o professor doutor Márcio Filho Viana, do PPGD PUC-Minas, para participar dos nossos trabalhos. Professor, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Obrigada, senhor. Convido também o professor doutor Augustin Emane, da Université de Nantes, da França, para compor a nossa mesa. Bem-vindo, professor. Bem-vindo. Então, para darmos início aos nossos trabalhos temáticos, eu vou colocar na lateral da nossa tela os demais palestrantes. Vou colocar na tela principal a professora Maria Cecília, que será a mediadora do evento e a nossa primeira palestrante. Então, professora, vou passar a palavra para a senhora. A professora doutora Maria Cecília Máximo Teodoro é uma das organizadoras do nosso evento, é professora do PPGD PUC-Minas, pós-doutora junto à Universidade Castilla-La Mancha, na Espanha, doutora em Direito do Trabalho e da Seguridade Social pela USP e mestre em Direito do Trabalho pela PUC-Minas. E tem como principais áreas de pesquisa as relações de trabalho, os direitos sociais, a modernidade e a democracia. Sua exposição tem como tema Mulheres e o Trabalho em Tempos de Pandemia. Professora, é um prazer ouvi-la. Fique à vontade, a palavra é toda da senhora. Muito obrigada. Obrigada, Gabriela, Ícaro. Obrigada aos meus queridos amigos, colegas aqui de mesa, professor Agostinho, professor Mastur, professora Roberta, por terem topado participar do evento. Queria parabenizar e agradecer ao mesmo tempo ao professor Marciano, a Gabriela, ao Ícaro, ao Gabriel, à Bárbara, pela organização. Estou impressionada, parabéns. Acho que o PPGD tá mostrando mais uma vez a sua competência. Eu vou começar aqui. Compartilhando a minha tela, para a gente começar a falar sobre essa questão da mulher no mercado de trabalho e também nesse mundo pandêmico. Nós podemos falar em direito do trabalho da mulher? Essa é uma das perguntas que eu vou tentar responder aqui. A gente sabe que a mulher e o homem, eles têm um tratamento diferente na legislação, no ordenamento jurídico. E também percebemos que há diferenças práticas entre homens e mulheres no mercado de trabalho. Muitas vezes essas diferenças são fundamentadas em diferenças também, em distinções também biológicas e sociais e culturais entre homens e mulheres. Se a gente observar o ordenamento jurídico, né, incluindo o Estatuto Constitucional, a gente vê, da seara trabalhista, a gente percebe que o ordenamento jurídico brasileiro, jus laboral, ele vai refletir uma visão de mundo também acerca do papel da mulher na sociedade. Essa imagem é importante porque ela é uma imagem que mostra como essa mulher se apresenta, né, na sociedade e no próprio direito. No Brasil, não só no Brasil, mas vou falar dele, né? As mulheres carregam essa sombra, né, de um espaço doméstico, de cuidado, que acaba, por vezes, impedindo com que ela se desenvolva e permaneça, por vezes, no mercado de trabalho. Isso é que a gente chama de estereótipos, né? De que homens e mulheres são e devem fazer determinados papéis que são disseminados por um senso comum, pela mídia. E acabam sendo reproduzidos pela sociedade e também pelas próprias mulheres, ainda que façam isso de maneira involuntária. Há uma perpetuação de papéis que são distintos, entre homens e mulheres. Então, é como se cada um tivesse a sua função, gerando uma binaridade social muito relevante, porém muito maléfica para homens e mulheres. Essa ideologia, esse senso comum, essa binaridade que é
difundida, né, e desenvolvida cada vez mais na nossa sociedade, ela impede a emancipação das mulheres, na medida em que ela dissipa conceitos machistas e opressores, que são assimilados e disseminados por todos nós, homens e mulheres. Quando a gente, então, tenta trazer uma proposta de igualdade de gêneros, a gente também tenta emancipar o próprio homem. Na medida em que, quando você liberta o homem de papéis, também historicamente, culturalmente, a eles imputados, de que homem não deve chorar, homem não pode se abrir e falar dos seus sentimentos, o homem tem que ser o provedor, o homem tem que abrir a porta do carro, ser forte, bruto, agressivo, resolver na porrada, não brincar de boneca. Esses comportamentos, eles são compreendidos pelo que se chama hoje de masculinidade tóxica. Essa masculinidade tóxica, ela diz respeito a essas características que a sociedade tende a atribuir de maneira estereotipada ao homem, e se mostram, assim, extremamente nocivas, restritivas aos próprios homens, além de ajudarem nesse movimento de perpetuação de uma sociedade machista, misógina, patriarcal. Deixa eu mudar o slide aqui. Isso porque a gente observa, né, dentro desse senso comum e desses estereótipos que acabam chegando no sistema jurídico, o que se chama de divisão sexual do trabalho, que cria uma grande clivagem, uma grande divisão, uma grande dicotomia, em que, de um lado, nós temos a esfera da produção como um espaço público, simbolizado pela fábrica, pelo produtivo, e considerado um território masculino. E, por outro lado, nós temos uma esfera da reprodução, que é um espaço privado, do cuidado, doméstico, que é representado pela casa e é um território que é considerado feminino. Então, a gente percebe isso no dia a dia das relações afetivas, né, em que há uma total ausência de divisão, né, ou uma desarmonia completa dos afazeres domésticos e cuidados com os filhos, e que persiste como um obstáculo à emancipação das mulheres e à conquista e permanência plena delas no mercado de trabalho. Por quê? Porque essa ausência de divisão harmônica dos afazeres domésticos sobrecarrega a mulher em tarefas domésticas, cuidados com os seus filhos, com os idosos, com os doentes, que não são remunerados, né, e se traduz numa verdadeira segunda ou terceira jornada, o que acaba inviabilizando ou cerceando um pouco a sua disponibilidade e capacidade física e psíquica de manutenção do emprego. Há uma naturalização da atividade de cuidado como sendo feminina, o que precisa ser debatido e construído. A mulher, ela enfrenta essa luta para delimitar o seu lugar de mulher quanto a si mesma e quanto à sociedade. E isso implica mudanças importantes nos papéis femininos e masculinos. E questionar essa lógica binária homem-mulher que leva à divisão sexual do trabalho. Então, essa é uma transformação que ela é, além de social e jurídica, ela é econômica, cultural, ela é subjetiva. Ao longo da história, a mulher tem lutado para deixar de ser um objeto e passar a ser um sujeito de direitos, a sujeita da sua própria vida. O direito do trabalho da mulher, então, no Brasil, infelizmente, ele tem um intuito interessante, um intuito de proteger o trabalho da mulher, atendendo, inclusive, a um comando constitucional que diz lá que o mercado de trabalho da mulher deverá ser protegido mediante incentivos específicos. Mas o que acontece é que as normas de proteção do trabalho da mulher, elas reduzem a mulher ao seu papel social relevante para essa sociedade, que é sua mãe. Porque se a gente observar as normas de proteção ao trabalho da mulher, nenhuma delas se fundamenta pelo gênero. Todas elas, todas, sem exceção, têm como pressuposto, como fundamento, a vida e o cuidado com a criança ou com o nascituro. Isso acaba reproduzindo uma ideologia e esses estereótipos, né? E se torna, no final, no frigir dos ovos, extremamente inefetiva. Porque a legislação, quando ela protege a mulher só em seu papel de mãe, ela faz com que ela se torne o próprio algoz dessa mulher. Porque ela se torna extremamente cara para o mercado de trabalho em relação aos homens. Então, esse direito do trabalho, ele se mostra distópico. O conjunto de normas de proteção do trabalho da mulher se apresenta, então, dessa forma,
com o intuito de proteger as mulheres apenas enquanto estiverem grávidas, ou vivenciando a maternidade, a lactação, ou a amamentação. E ao não estender esses direitos aos homens, acirra a exclusão da mulher no mercado de trabalho ou gera sua permanência precária no mercado de trabalho. Quando se fala nesse tema, então, a gente precisa ser objetiva, científica, para não correr o risco de parecer um discurso ideológico baseado em senso comum, né? Então, para começar, eu gostaria de demonstrar que a mulher ela tem maioria numérica e qualitativa na participação no mercado de trabalho. O que não vem, né, não advém necessariamente de um melhor tratamento entre os gêneros. E é, em grande parte, decorrente da conquista das mulheres com maior liberdade, né? Como, por exemplo, o uso da pílula anticoncepcional, a lei do divórcio, em alguns países o aborto permitido. Isso tudo liberta a mulher. De fato, o desenvolvimento dos métodos contraceptivos promove uma separação importante entre reprodução biológica e a própria sexualidade. O uso da pílula anticoncepcional possibilita a essa mulher, além de maior controle sobre seu corpo e sua sexualidade, um melhor planejamento familiar, podendo reduzir o número de filhos, e permitindo que ela concilie melhor as responsabilidades domésticas com suas atividades profissionais. Além disso, a pílula tem um efeito importante de dispensar a negociação da mulher com o homem, o que difere, adfere na pílula de outros métodos até então existentes de contracepção. Essa mudança é muito relevante porque ela possibilita a mulher a busca do próprio prazer sexual, né, desvinculando da sexualidade, a sexualidade da reprodução biológica, fazendo com que os filhos deixem de ser uma finalidade, uma consequência inevitável dos seus encontros amorosos, né? Mas, como eu disse e pretendo mostrar aqui, o direito do trabalho ainda não fez essa separação entre gênero e reprodução, ou entre sexo e reprodução. A estrutura do mercado, os números da participação em atividades produtivas e o acesso a recursos demonstram essas disparidades. O mais curioso é notar que, mesmo em diversos grupamentos de atividade econômica diferentes, né, a graduação superior não aproxima os rendimentos recebidos por homens e mulheres. Pelo contrário, como podemos ver nesse gráfico aí, que eu coloquei para vocês. Aí nós temos a taxa de participação das mulheres no mercado, né, e o número de horas despendidas com afazeres e cuidados. Em seguida, nós temos o mesmo gráfico em relação aos homens. Vejam que as horas de afazeres e cuidados dos homens é drasticamente menor, né? Portanto, as horas de participação no mercado também é muito maior, né? Então, o produto, o tratamento das estatísticas sobre qualificação por gênero revela que as diferenças salariais e as desigualdades entre homens e mulheres no mercado de trabalho não podem ser explicadas por uma baixa qualificação das mulheres, porque nós vimos que elas são mais qualificadas, o que nos leva a investigar questões específicas que afetam apenas as mulheres em relação aos homens. Então, construindo uma hipótese estrutural, a gente poderia pensar, então, que, a partir desses dados apresentados a seguir, a maternidade é uma questão biológica e social muito relevante que acaba impedindo que as mulheres exerçam seus direitos de forma igualitária no mercado de trabalho e que elas se tornem mais caras. Isso reforça a hipótese, né, que a sociedade ainda exclui a mulher a criação e o cuidado com as crianças, principalmente no caso de divórcios e separações. Então, olha só, esse slide aqui. A maternidade, ela parece ainda ser atribuída como um processo natural, algo naturalizado, e se constrói a partir da capacidade reprodutiva da mulher. Enquanto a paternidade parece se construir a partir da relação, né, do vínculo estabelecido socialmente ou não. Se não se estabelece, o homem não tem obrigação. O que se pode observar é que as dificuldades de acesso comumente resultam do próprio modelo de organização social, que impõe às mulheres um grande peso quanto às obrigações familiares, empurrando-as para trabalhos em tempo parcial, intermitentes, não formalizados, precários, frequentemente mal remunerados. Esse gráfico pizza aí mostra a desigualdade em relação aos homens, mostrando um afunilamento hierárquico.
que as exclui em maior proporção dos costos mais elevados da escala hierárquica de uma empresa. O Instituto Etos fez uma pesquisa e mostrou que os cargos de direção são um reduto masculino. As mulheres têm uma participação de apenas 3,6%. O resultado da PNAD de 2012, do IBGE, também aponta no mesmo sentido. Essa pesquisa, feita por amostragem de domicílio, mostrou que 42,6% dos cargos de direção são ocupados por homens brancos, enquanto mulheres brancas ocupam 25,4%, e essa situação piora para as mulheres negras, com participação de 10,8%. Isso é o que nós chamamos de teto de vidro, que é uma realidade vivida pelas mulheres no mercado, e que se refere a essa escassez de mulheres nos níveis superiores das organizações, em razão de fatores que são invisíveis, mas que mantêm as mulheres longe do topo. Também serve para explicar que é pouco provável que essas influências ocultas desapareçam ao longo do tempo, que um teto de vidro não é uma estrutura que se dissipa facilmente ou naturalmente. Enfim, embora reste comprovado que a qualificação e a titulação das mulheres seja superior à dos homens, um teto é algo que mantém as pessoas para baixo, apesar de sua competência. Mas, conforme a gente observou aqui, as dificuldades elas não estão apenas no último estágio da carreira. Nós, mulheres, matamos um leão por dia no mercado de trabalho, em toda a nossa trajetória da vida laboral. Meus slides também foram de ordem. Bom, por isso que a gente desenvolve a teoria do labirinto. A ideia do labirinto, ela surge para melhorar a ideia do teto de vidro. Porque ao invés de sugerir um último obstáculo no estágio da carreira, uma carreira de destaque, o labirinto ele simboliza a complexidade e a variedade dos percalços que a mulher enfrenta durante a sua trajetória. Então, a gente imagina que cruzar um labirinto não é algo simples, não é algo direto, linear, né? Exige persistência, consciência do próprio progresso, uma análise atenta das dificuldades, mais atenta. E esse é o sentido que a gente quer usar quando fala em labirinto. É possível, sim, chegar, né? Há caminhos, mas são caminhos repletos de voltas, desvios, previstos, imprevistos, né? Já que todo labirinto tem uma rota viável para o centro, né? Mas as metas a serem atingidas são muito difíceis. Essa metáfora do labirinto, ela reconhece os obstáculos, mas até que ponto ela é desalentadora, né? Então, ela vem para melhorar essa ideia do teto de vidro, para não implicar uma dificuldade, uma barreira absoluta apenas nesse último nível, mas representar a dificuldade em todo o trajeto, né? Tanto na ascensão quanto no treinamento. E a pandemia? A pandemia mostra escancara essa desigualdade e demonstra que esse processo de mudança que está em curso é uma realidade persistente e que não vai ser fácil sair do labirinto. As mulheres constituem cerca de 2/3 da força de trabalho e saúde em todo o mundo. E, embora sejam subrepresentadas entre médicos, dentistas e farmacêuticos, representam 85% das enfermeiras e parteiras. É o que diz o relatório da ONU Mulheres. Na linha de frente do enfrentamento ao coronavírus, mulheres ocupam 85% das vagas no setor de enfermagem e técnicos de enfermagem. E são quase metade dos médicos do país. A Famivita fez uma pesquisa que mostrou que 35% das brasileiras perderam emprego durante a pandemia, incluindo as trabalhadoras informais. E mães com filhos pequenos, o percentual sobe para 39%, outros 52% perderam renda. Esse dado aqui que eu pulei é interessante, porque mostra a taxa de participação das mulheres no mercado com filhos ou sem filhos. Como esse percentual muda quando as mulheres têm filhos? Esse outro aqui também que eu pulei mostra as mulheres, a participação das mulheres no mercado quando elas têm filhos e os filhos têm creche. E quando os filhos não têm creche para ir. Então vejam também as disparidades de dados. A PNAD contínua do IBGE também mostrou que 7 milhões de mulheres abandonaram o mercado de trabalho na última quinzena de março,
foi justamente quando começou a quarentena. São 2 milhões a mais do que o número de homens na mesma situação. Então, a taxa de desemprego entre homens e mulheres é muito diferente. E a porcentagem de docentes, né, que é a nossa área, que conseguem trabalhar remotamente. Veja a diferença entre mulheres e homens. E a diferença entre mulheres com filhos, mulheres sem filhos, homens com filhos e homens sem filhos. Né, a diferença, esses dados, que são dados que foram retirados do período de pandemia, escancaram essa diferença entre homens e mulheres. Aqui diz respeito às obrigações dos docentes com as agências de fomento, né, CAPES, FAPEMIG, quantas conseguiram cumprir as suas obrigações e seus prazos durante o isolamento social? Mulheres e homens. E quanto tem filho? O percentual também fica ainda mais distante, né, mostra ainda mais essa disparidade. E submeter artigos científicos conforme planejado? Falo, eu tenho esse local de fala para vocês, né? É muito difícil trabalhar em casa com filhos, né? Porque a gente, além de preocupar com a nossa esfera produtiva, a gente se preocupa com a esfera reprodutiva e com o intermediário, que é esse emotional labor, de lidar com os filhos, com a aula remota dos filhos, né? Então, a gente está falando de transformar uma cosmovisão, uma visão de mundo introjetada no subjetivo, né? Eu gosto sempre de sugerir um filme que é fantástico, que chama Eu Não Sou Um Homem Fácil, que é um exercício de empatia para o homem. A gente precisa mudar a subjetividade de uma comunidade inteira, porque é algo que demanda tempo. A gente vive ainda, além disso tudo, uma tentativa de se feminilizar determinados trabalhos, né? Colocando um lugar possível para o materno também no trabalho produtivo. E a gente, por outro lado, a gente gourmetiza o trabalho não produtivo feminino. Então, você pensa, o trabalho de cozinhar, normalmente é um trabalho atribuído à mulher no âmbito doméstico. Quando ele vai para o âmbito produtivo, ele é gourmetizado, ele é glamourizado. A gente pode ver pelos chefes de cozinha, chefes mineiros famosos, né? A mulher, ela precisa fazer uma administração mental do privado, do público e desse intermediário, com pouca ou nenhuma remuneração. Essa ausência de equivalência econômica, racial, de representação, de poder e de gênero, ela ficou muito escancarada durante a pandemia. A pandemia mostrou que tudo é muito desigual, que a tarefa é complexa, que essa potencial equalização de funções e atividades está muito longe ainda. A mulher enfrenta uma tripla jornada. As mulheres nessa quarentena estão sobrecarregadas, com cuidado prático, como eu disse, material da casa, filhos, trabalho, esse emotional labor, né, que esconde uma economia do afeto, um trabalho do amor, que resulta nas mais diversas consequências negativas das mulheres, que absorvem toda a responsabilidade do trabalho de cuidados para além do seu próprio trabalho produtivo. E aí, nesse ponto, eu indico a pesquisa da minha orientanda, Ana Cecília. A CLT, ela comete vários desses problemas, porque ela, ao criar direitos específicos da mulher enquanto mãe, ela torna a mulher mais cara. E são direitos que poderiam perfeitamente ser estendidos aos homens. Né? Então, a ideia não seria, na verdade, tirar, né, direitos das mulheres, mas estendê-los aos homens, de forma a igualar o seu custo econômico no mercado de trabalho. Quando a gente faz isso, a gente consegue ter um efeito de mudar a própria cultura. Se homens e mulheres têm igualdade de condições no mercado de trabalho, nós temos exemplos de que a norma consegue mudar a cultura. Como a gente viu, por exemplo, com a lei antitabagismo do Brasil, que diminuiu drasticamente o número de fumantes, que proibiu as pessoas de fumarem em lugar fechado. É quase um constrangimento fumar. A lei seca, né, que multa, né, com multas altas quem dirige alcoolizado. O próprio Código de Trânsito Nacional, que mudou a cultura do brasileiro no que diz respeito ao uso do cinto de segurança. O que a gente tenta trazer aqui é que a proteção ela deve significar a necessidade de se promover uma igualdade de gênero no plano jurídico também, em razão dessa desigualdade fática, o que implica essa rediscussão de aspectos polêmicos sobre as normas protetivas que são exclusivas do gênero feminino. E, embora tentem evitar a discriminação da mulher na esfera laboral, a maioria delas, em razão da gravidez, acaba acirrando essa dificuldade da mulher. Então, a questão central que permeia todo
toda a minha proposta é de que o homem deve ter igualdade de direitos em relação à mulher. Quem diria, né, que para defender a mulher a gente deveria defender o homem, né? É, igualdade de direitos para os homens em relação à mulher. Porque isso parece razoavelmente, né, provado que a mulher encontra ainda hoje grande resistência na valorização do seu trabalho, no que diz respeito ao salário, cargos, ascensão organizacional, e porque as inúmeras normas de proteção a ela destinadas se justificam, na verdade, pela maternidade, e não são extensivas aos homens, o que acaba desmerecendo também a paternidade. Obrigada. Muito bom. Muito bom. Professora, recebemos diversos elogios na sua palestra, excelente exposição, verdadeiramente nós precisamos de uma igualdade que pode sim decorrer da participação maior da mulher na política, e por isso é tão importante a nossa busca pela igualdade de direitos e também por uma mudança social efetiva. Como a senhora bem disse, as mudanças, elas acontecem. É preciso o esforço social para isso, porque o teto de vidro, ele não vai se desfazer por si só, ele precisa ser efetivamente removido. Professora, nós também tivemos algumas perguntas. Da Vanessa, ela disse o seguinte, gostaria de entender melhor porque a professora diz que as mulheres são mais caras para o mercado de trabalho, e também a Bárbara fez no mesmo sentido a pergunta. A Bárbara Fonseca, se o valor pago pela licença maternidade é estornado ao empregador pelo Estado, por que a mulher ainda sim é mais cara para o Estado, para o empregador? Posso falar, Ícaro? Claro, claro. Obrigada pelas perguntas. É o seguinte, vamos pensar aí alguns direitos que a mulher tem, exclusivamente, né? Então, vamos começar a pensar pela estabilidade provisória da gestante, que é desde a confirmação da gravidez até 5 meses após o parto. E, além disso, vamos falar do salário maternidade. Primeiro que homens e mulheres contribuem da mesma forma para o sistema previdenciário. Portanto, falar que isso oneraria o sistema previdenciário, por exemplo, conceder licença também ao pai, seria um pressuposto equivocado, certo? Mesmo porque, em países europeus, nós não falamos em licença maternidade, falamos em licença parental, que é justamente para dizer que é do pai. Há um período que a mulher vai tirar, porque ela pariu, isso não é fácil, garanto para vocês, ela precisa recuperar fisicamente, mas há um outro período que deve obrigatoriamente ser retirado pelo pai. E um terceiro período em que você tem garantia de emprego e de salário, em que os cônjuges ou companheiros escolhem quem vai tirar. Portanto, eu crio uma imprevisão no mercado. Eu não sei quem vai tirar, se é homem ou mulher. E tem um último período que você tem estabilidade no emprego, mas não tem garantia de salário, e que também os cônjuges ou companheiros podem optar quem vai tirar. Como que isso torna a mulher mais cara? Ora, veja bem, se essa mulher tem permanecer no emprego, né, ela tem estabilidade, não pode ser dispensada por outro motivo que não seja discriminatório, eu torno ela um empecilho desse empregador, né? Essa mulher que tem filhos, e a gente sabe que culturalmente é essa mulher que vai levar os filhos na escola, no médico, né, ela vai ter que fazer, em média, 12 exames de gravidez, durante a gravidez. Aí você tem a CLT, que foi modificada recentemente, para incluir a possibilidade do empregado faltar 2 ou 3 vezes durante a gestação para acompanhar a sua esposa ou companheira em exame. Ou seja, ele vai faltar 2 ou 3 vezes. Se faltar, e ela vai faltar 12. Então, vejam como ela vai ficando mais cara. Quando ela está amamentando, ela tem direito a 2 intervalos de 30 minutos, que ela pode condensar e chegar 1 hora mais tarde ou sair 1 hora mais cedo. Ou seja, essa mulher, ela começa a se tornar uma relação naquele mercado de trabalho. Aí vocês podem perguntar assim, mas, professora, como é que faria o homem para amamentar? Né? Aí não tem jeito, o homem não dá leite. Ok, nem a babá, nem a avó da criança, nem a cuidadora da criança. Quando a mulher volta para trabalhar com 4 meses da criança, e a Organização Mundial da Saúde preconiza uma amamentação exclusiva até os 6 meses, ela tira leite com um instrumento de tortura chamado bomba elétrica,
congela, e a quem está cuidando dela, normalmente outra mulher, vai congelar e dar na mamadeira. Né? Isso poderia perfeitamente ser feito pelo homem. Né? Então você pensa, você tem inúmeros direitos ali que dizem respeito à mulher, mas que na verdade dizem respeito ao nascituro, que não são estendidos aos homens. E é curioso notar o seguinte, que caso a mulher faleça no parto, neste caso, o pai tem direito a gozar a licença maternidade. Isso é a prova que o direito se destina a quem vai cuidar da criança, não necessariamente à mãe. E veja que esse pai biológico que perdeu a mulher no parto e vai cuidar da criança com a licença maternidade tem menos direitos do que o pai adotivo. Porque se pessoas, se homens adotam uma criança, eles têm direito à licença maternidade. O pai biológico, a mãe tem que morrer. E aí, isso que você falou sobre o salário maternidade ser tornado empregador, não é verdade. O que acontece é o seguinte, o salário maternidade é pago pela Previdência Social. Porém, a obrigação de repassar a empregada é do empregador. Então, não é que é estornado. Na verdade, ele é compensado com as obrigações fiscais do empregador com o INSS. E, não sei se eu entendi a sua pergunta, mas se eu tiver entendido, é mais um motivo para mostrar que a licença maternidade deve ser estendida ao homem. Porque esse custo sequer é do empregador. Esse custo é do INSS. E homens e mulheres contribuem igualmente para o INSS. Certo? Professora, muito obrigado pela sua explanação, pelas respostas das perguntas. Confesso que fui surpreendido pelo tema, assim, nunca tinha pensado, alguns colegas já estão falando aqui, a gente nunca tinha pensado por essa ótica de equalização de direitos para se chegar num ponto positivo para toda a sociedade. Agora, então, agradecidos, estamos, e passarei a palavra para a nossa colega Gabriela Vell, que fará a introdução da professora Roberta e fará a leitura do seu currículo. Gabriela, é com você. Obrigada, Ícaro. Obrigada, professora Maria Cecília. Exposição fantástica, muito interessante, e que nos toca realmente, porque como mulheres a gente sabe muito bem a nossa dupla jornada, né, tudo que temos feito para dar conta do recado, ainda mais nesse período de pandemia. Então, já dando continuidade aos nossos trabalhos, eu vou chamar a professora Roberta Bortoni para poder participar, para poder expor sua fala. Ela é professora aposentada da Università degli Studi di Roma, La Sapienza, tendo também lecionado na Università degli Studi di Macerata e na Università degli Studi di Bari, todas na Itália. De 2006 a 2008, foi consultora do ministro do Trabalho italiano, Cesare Damiano, e tem vasta experiência em pesquisa sobre o mercado de trabalho, igualdade de oportunidades e relações sindicais. A professora tratará das minorias em tempos de Covid. Benvenuta, professoressa. É um grande piacere sentirla. So che terá il suo intervento in inglese, ma prima stavamo parlando un po' di italiano ed è stato davvero bello ascoltare una lingua così bella. Sono sicura che la sua conferenza sarà profonda e interessante. Grazie per essere con noi oggi. Grazie mille. Icaro, você consegue desmutá-lo? Não se sente. Não, precisarei que da intervenção dela. Não se sente. Perfeito. Não. Agora? Adesso sì. Adesso sì. Bien. Infelizmente, non sei se il idioma. Posso isso? Devo. I have to continue in English. Sorry, very sorry. It's perfect. But it's perfect. I am very happy to stay with you. From remote, but the pandemic is that. Now,
The pandemic started in China and then spread around the world, starting with my country, and had subverted some of the key points that govern our economies and globalized system of capitalism. It had been more than a century since the medical science was confronted with something completely unknown, with consequent difficulties in diagnosis and treatment. And the most disturbing aspect of this pandemic was precisely the inability of the scientific world to analyze and give an equivocal indication on how to first diagnose and then cure this new disease. Confusing and contradictory indication came from China. At first, government from West, Western government, underestimated the power of the virus, thinking that its spread could be limited to that faraway country. And scientists and the World Health Organization filled the mass media, in addition to scientific journals, with conflicting opinions that disoriented citizens. At this point, the individual countries didn't have an unequivocal reference and had to invent a way to combat the pandemic that would succeed in combining two totally conflicting aspects: the safeguards of citizen health and, at the same time, the salvation of the economic and social structure. As you know, Italy was the first country after China to face these problems, because for some strange twist of fate, at the end of January, Italy was the first country where the first case of COVID virus was diagnosis with the certainty outside China. And since then, the dizzying increase in the number of sick people, the severity of the disease, and the lack of knowledge of possible treatments have put government policy in crisis. Precisely because Italy is the first Western country where the COVID virus has massively manifested itself, before talking about the subject in general, I prefer to tell you what happened here and what problems emerged, and then take a look at what is happening in the world. First of all, Italy has an excellent welfare system. Even this pandemic has made us understand that it can be improved. Let's start with the healthcare system, based since 1978 on the universalistic criterion according to the Beveridge model. Access to treatment is free and guaranteed to everyone. System management is entrusted to individual regions based on the principle established by national laws. This system consists of a network of hospital and care system closer to people, with family doctors at the forefront as the first reference in the prevention and care system. The entire health system has been put to the test, especially in areas where the virus has manifested itself with all its violence, both because of the violence that affected a large section of population and the lack
of diagnostic chemical reagent, breathing machine, and intensive care beds. February and March were terrible months. The intensive care wards in the northern region, where the contagion has spread, were not able to take in all the people in need. The hospitals were not sufficient to meet the simultaneous demand of so many sick people, and the number of deaths was suddenly so high that in some cities, army truck had to intervene to take the coffin away. On top of this, there is the lack of adequate and sufficient means of protection that has made many doctors and healthcare workers fall ill and die. Confronted with this frightening situation, as early as February, at national level, a general closure was already being discussed, following the Chinese example of limitation of contagion. But at the same time, the uncertainty among scientists and the silence of the government allowed Milan, the real economic capital of Italy, to coin the slogan, "Milan doesn't stop," before discovering that this was the most affected region by the pandemic. So, the government first began to close some areas of the territory, physically isolating them from the neighboring areas, and finally, on March the 6th, among many criticisms, approved a decree law declaring a state of national emergency and opening the way to extraordinary and urgent measures to counter the COVID-19 epidemic. On March 8th, the first decree of the Prime Minister ordered the lockdown of northern Italy. On March the 9th, the day after, a new decree extended the measures to the whole country, and with a series of other measures, the restrictions became stricter and the decrees more and more frequent, ending up providing information that created uncertainty for citizens. These were measures that also suppressed individual freedoms that till now had only been taken in the areas of China where the virus has spread. The decision was necessary, but painful, because it put the country in a situation never experienced before. Everything came to a halt. School, university, and public offices were closed as early as February. Production activities suspended, travel prohibited, and leaving the house forbidden except for unavoidable needs. Also, the justice system came to a halt. Courts were closed and hearings were suspended, except for urgent matters that were remotely handled. The only activities allowed were those related to healthcare, food chain, telecommunication, water and energy distribution. In short, activities related to basic needs. The consequences on the economic and social order have been terrible because our systems are now based on the ease of communication and transport of people and goods and on consumption. The large manufacturing companies, which in some cases already suffered from the non-arrival of components from China, halted and left workers at home.
Furthermore, for small business, which in Italy represent the majority of the production sector, the lockdown meant, in too many cases, definitive closure. I'm referring to small craftsmen, traders, and activity connected to tourism and catering. The state intervened at the time with extraordinary measures of income support for citizens to guarantee a vital minimum to those who lost their income from work, whether employed or self-employed, and promoted in various ways the work from home or remote work, now able, we see you, by technology. We use to call remote work by smart working, even if this work is not smart, very smart. Starting from school and university, where e-learning is already become compulsory, just as it has become compulsory in all cases the technology and the workers' job allowed. It was only at the end of April, when the situation of the sick and the hospitalization began to become sustainable for our health network, that the government gradually reopened Italy. The restrictions on individual travel were gradually lifted. Manufacturing companies were among the first to restart their activities, and transport was reactivated with them. Step by step, we return to a glimmer of normality, even in compliance with certain anti-COVID regulations, in particular, the requirement of physical distance, 1 meter between one person and other, the use of masks, and frequent hand washing. Few sectors are still blocked, and here I'm thinking of the continuing closure to the public of large events that could lead to large gathering of people, dangerous to contagion, rock concerts and football stadium. But above all, I think that what has not yet returned as before is the world of school and university, forced to operate remotely until it reopens just this month. When school reopen, public transport will begin again at very concentrated times of the day, which will push people to crowd into train and buses with great risk of contagion. However, it will be difficult to impose physical distancing on children and young people. In fact, emergency plans are being studied to be adopted should the contagions once again exceed the limit that puts the health system in crisis. But what has been and what is the impact of all on the social system and on minorities in particular? The first minority affected by the pandemic was old people. The COVID virus is especially dangerous for the over 80s, whose health status is usually already compromised by age. And in fact, the number of deaths in this age group, in the area most affected by the virus, has increased even 500 times compared to the same period in 2019. And the facility for not self-sufficient old people have been
real clusters of contagion. Unfortunately, also with regard to other aspects, and despite the excellent welfare, health, and economic system I have mentioned, the data that emerge with the reference to the effect of measures adopted in Italy are worrying. Certainly, the total closure adopted in March and this only progressive loosening, together with the improvement in diagnosis and treatment capacity, have made it possible to stem contagion and restore the situation to acceptable limits for the health system. However, all the measures taken have in fact produced not only a decrease in gross domestic product, an estimated 12% reduction, but also an increase in inequalities, which has hit and is hitting the weaker section of the population hard, and which I will now highlight. First, I said that our welfare system is very good because it guarantees free access to health care to all those who need, and that at the same time there are quite generalized instruments to combat poverty. However, this statement doesn't take into account those I define as invisible. Citizens far below the poverty line who lived on the margin of society already before the pandemic. Homeless people, for example, and especially irregular migrants. As you know, Italy's position in the Mediterranean Sea makes it a landing point for many disparate people who try to escape by sea from wars and famines in the African continent, by any means and at the risk of their lives. Many of them apply for asylum or under international treaties, and as asylum seeker, they are registered and placed in reception facilities. Others are always identified and placed in reception facility pending administrative decision. In view of the large number of landings, these reception centers are not able to receive all the people they host in a dignified manner, thus forcing them to live in uncivilized conditions contrary to our constitutional principle. Many people escape, ending up a slave to unscrupulous entrepreneurs in the construction or agricultural sector, or worse, slaves of criminal organization. Among all these invisible people, the spread of the virus is neither monitored nor stopped, and the reception centers become a source of virus transmission due to the proximity of people. For all them, therefore, the pandemic is devastating. It pushes them more and more to flee the areas of Africa where not even primary care is ensured, and those who arrive in Italy, but also in Spain and in the Greek islands, first of all Lesbos, find themselves having to deal with the situation I described. Italy has been asking Europe for a long time for a common strategy to face the great migration process that has been going on for decades now, underlining how the Italian coasts are for these desperate people only the first landing place waiting to reach other European destinations. However, only some European countries accept that only a part of those who obtain the recognition
of refugees are relocated within their borders. And therefore, all the others, we call them economic migrants, and they are the majority, stay in Italy, feeding the political propaganda of the parties that base their electoral consensus on the fear of immigrants and racism in general. Second, a second negative effect of the pandemic on inequalities is more worrying because it has to do with school and therefore with future generations. As I said, since February, all lessons in attendance have been suspended and have been replaced by remote lessons on different computers platforms, Zoom, Google Classroom, etc. In general, this has led to a situation of isolation in the student and especially in primary school children, which, in addition to the ban on leaving the house for a couple of months, had consequences on their behavior and mood, which will remain impressed on their memory for a long time. A live lesson can be replaced by online lesson, but the personal relationship between teachers and students, the interrelationships that in reality are created between the class and the teacher and between the students in the class are not replaceable by technological means. The most serious aspect of distance learning, however, has been the increase in inequalities due to various factors. First, the economic one. Distance learning presupposes: one, the possession of a computer or a tablet and its individual availability. If there are several people in the family who need it at the same time, the computers or tablets must be one for each person. Two, a space where they can sit in peace and quiet to attend lessons. Three, a fast internet connection. These points mark a profound economic difference between students, and although some schools provided the less well-off students with the tablets, the different starting economic situation played heavily in increasing the differences based on the income capacity of the family. As far as internet connection is concerned, then the economic aspect linked to the impossibility for many families to pay any subscription to the internet is combined with a problem of geographical differentiation. In Italy, the fast connection, internet connection, it is not uniformly ensured through the territory and is concentrated first of all in the city, and especially in the north, which already creates a digital divide. In this panorama, students living in a small villages or in areas not reached by fast connection systems have in fact been marginalized from distance learning. However, I would like to add to this consideration another one, based on my direct experience of the phenomenon as a grandma of three school-age grandchildren. Even in an optimal condition given by possession of individual computer, suitable reserved space, and fast connection, the last difference is the presence in the house of adults equipped with adequate cultural tools to support study at home. Normally, this presence already plays a role, but this is greatly amplified with distance learning. Three, the last effect I will take into consideration is the one we talk about least, and has
and that is the far-reaching weight of the pandemic on women, starting with the often compulsory use of remote work. In the Italian context, the sharing of roles within the family is a real mirage. And for women working from home, in addition to the constant presence of children due to the closure of schools, transformed the lives of many women into a dangerous cross between different activities, effectively increasing physical and mental fatigue and creating pathogenic and unresolvable stress conditions. There is also a further more sneaky and dramatic aspect, a strong increase in domestic violence against women, and especially in unreported violence. The total closure has forced the woman and her persecutor within the same walls and has left the woman neither the possibility to escape nor the possibility to denounce to stop her persecutor. It is no coincidence that the police has activated an app that, through geolocation, allows women to ask for help without having to talk. And the use of these tools has been frequent, even if the news has not been adequately disseminated. This has been the Italian scenario so far. But how have other countries reacted to the spread of a pandemic, and which social groups have been most affected? The virus has progressively spread through the world, although at different times and in different intensities. After Italy, it was the turn of other European countries, where once again, at the beginning, it was underestimated, to the point that Italy was almost mocked by some representatives of neighboring countries for having decided to close down all activities completely. However, with the spread of the virus, the other countries also had to reconsider by adopting measures similar to those in Italy, even with many differences, and above all by closing borders to avoid importing the contagions. Also, the United Kingdom, we watch more openly opposed to total closures, had to resort to restrictive measures, especially after its Prime Minister fell ill and ended up in an intensive care unit. Through Europe, however, both in countries that are part of the European Union and those that are outside, the welfare system are similar to ours. And therefore, I can, with some peace of mind, generalize what I said with reference to Italy. Outside Europe, there are very different worlds, and we have so little knowledge that it would be a mistake to talk about them. I am thinking in particular of China and Russia, which provide unverifiable information. The same is true for many other Middle Eastern countries. As for others, I confess my personal ignorance. In Italy, we follow Brazil. We read about the denialist attitude of Bolsonaro, the massacre of Indians that is taking place, the total abandonment for the poor section of the population. But of course, I'm not here to talk you about what is happening there. I know a bit about what happens in the United States, and who doesn't? President Trump, in order not to damage the national economy, seems to have decided to go towards what epidemiologists call herd immunity. Through the massive spread of the virus,
which leads to death, all people unable to help due to individual fragility or inability to access treatment. And as you know, the healthcare system in the United States is private, based on the insurance system, and therefore it protects only the wealthiest part of the population. Therefore, in the USA, despite economic intervention in favor of the employment, failure to take adequate measures to curb contagion in name of protecting the economy is in fact compromising the health of many communities, especially the natives. I honestly don't know the long-term effect of this pandemic, which will be defeated only with discovery and massive spread of the vaccine, which will in any case involve the problem of the population groups to whom to distribute the first available doses and its eventual gratuity. We could move towards another coming of globalization and a greater attention to the environmental protection. Maybe in the end, everything will go back to the way it was before. What is certain is that in the meantime, the gap between social groups in the world, which has already widened in recent decades, will soon become unsustainable to the advantage of the tiny, wealthy segment of the world's population, which represent a real and well-protected minority. Thank you. Professor, it was great listening to you. It was very interesting. Everyone in the comments of YouTube, they are very happy to hear you. Only good comments, only people complimenting you for the great explanation. We are all very happy to hear you. And I myself I was very touched with your lecture, because we saw everything happening in Italy, and it's coming to Brazil too. It looks like Brazil is going in the same direction. Unfortunately, we are going in the same direction. I was very curious when you say about this, Milano doesn't stop, because It looks like Brazil is going on the same way. We don't stop. Our president doesn't want to stop. And the minorities in Brazil are really struggling with the pandemic situation, especially the elderly people, as you said, the Indians, the poor ones, the women, as you said, the silent violence. We're actually feeling this. And it already, I think last week, we reached 132,000 people who are already dead because of this pandemic. And unfortunately, our government seems to think that this is just a little flu. It's just some kind of flu. It's not serious. And I feel like, maybe I'm wrong, but I feel like Italy at the beginning was thinking the same way. Now it looks like everything is getting better, although we see that some countries in Europe, they opened a little bit the rules and all, the disease is coming back. But it's devastating, actually. We need to think of ways to fight this, because if we don't think about the other, if we just think about economy, and it looks like Italy and Brazil and the United States, they're thinking just about the economy, they're forgetting the people. If we think just about the economy, there will be no people to think about economy later. I think it's very difficult to decide where put the just measures, because there is economy and there is health. And exactly. Now they are opposite. Yes. We have selected some questions for you. Monica has said, as you said, education and the relationship between student and teacher was strongly affected. Has Italy already decided on what will be done in school year? Will it be repeated? Now, just now, in these days,
school re-began. Reopened. Last year, school closed like school is normal. Yes. With exam, all, but for students is not normal. Yes. And now we have we are afraid because each school can decide how organize only the rules of the 1 meter of distance from each other, and the use of masks are compulsory. The manager of each school must decide how open the school. There is a real chaos. It's difficult. It's really difficult. Very difficult, very difficult. And public school reopened yesterday. Mm-hmm. Well, we have to wait to see how it's going to be like, because yesterday we heard Professor Casabona speaking a little bit about what's happening in Spain, and it looks like the virus is coming back. People are getting sick again. So we are opening without the vaccination. We will have to wait to see, because there is a big chance we will have to close it again at some other time. We also have another question from Barbara, one of our organization members. She's saying, Foucault writes the concept of letting die for those who are not interested in society. We are not very sure if that's the right term, but we'll keep like this. Do you believe that this is the case with the pandemic and reflects an entire power structure that is intrinsic to the system we live on? I don't know. at the present, the only thing I'm sure is I don't know nothing. Yes. Because it's a situation, completely new situation, and we proceed day by day. Someday I think that the way is in one direction. The day before I think the way is other. I am very confused. Professora, è stato un piacere sentirla. Spero che torni di nuovo. Il mio italiano no è molto buono. Lei è perfetto, lei è perfetto. Grazie. Grazie a voi, davvero. Grazie. Professora Maria Cecília, a senhora gostaria de fazer algumas colocações? Professor Márcio Túlio? Deixa eu tirar aqui. Eu não sei se os senhores me ouvem bem. A professora... Pois não, professora. Eu escuto, mas eu não tenho nada para falar. Acho que eu atrapalharia se eu falasse alguma coisa. Professor Márcio Túlio, o senhor... Soltanto dire un buongiorno, buona giornata a mia carissima amica Roberta Bottoni. A professora Roberta Bottoni foi sempre, ao longo da vida, uma das maiores lutadoras do direito do trabalho. Eu detto che tu sei sempre stata una bravissima combattente. Sì, sì. Del nostro capisco ancora caro il portoghese. Diritto del lavoro. Gosto demais do Brasil. É? Eu já uma vez eu a levei para Caraíva. Ah, yeah, Caraíva. E nadamos no rio, né, Caraíva? É, sim. E tem um espírito
um espírito brasileiro, um espírito Sim. molto simile È al vero, nostro, non è vero? è vero. Sì. Un'anima brasiliana, metà Metà italiana, e metà. metà brasiliana. Del resto in Brasile ci sono un sacco di Metà italiani. metà. Specialmente in Ah, zona sul. sì. A Itália, sim, a Itália, como todos sabemos, foi muito importante, na Direito. construção do nosso direito, né? Especialmente do direito do Sim. trabalho, do Sim. processo também, né? Siamo cugini, E se non nós, fratelli. sim, nós somos primos, como ela diz, né? Ou irmãos. Vero. É vero, é vero. Perfeito. Grazie a Tante voi, è stato un grazie, Roberta, piacere. È un di piacere stare stare qui. qui con noi. Perfeito, professores. A gente agradece muito a exposição de todos. Nós vamos para um rápido intervalo, então, por agora, o Ícaro e eu vamos removê-los momentaneamente. Só para nesse intervalo a gente vai passar alguns recadinhos rápidos. Professores, muito obrigada, já voltamos. Oi, Ícaro. Quer fazer alguma colocação antes da. Nós vamos fazer um intervalo muito rápido, enquanto os professores, podem beber uma água. E enquanto isso, a gente vai dar alguns recadinhos aqui. Primeira coisa é que no final da nossa mesa nós teremos um código. Esse código ele é disponibilizado aqui no cantinho onde que a Gabriela está, nesse cantinho de cá. E ele deve ser inserido no formulário que está aqui na descrição do vídeo. Então, quando a gente terminar, vai aparecer o código. E vocês reúnem os três códigos da mesa de ontem de manhã, ontem à noite e hoje de manhã. E nós emitiremos o certificado. A Gabriela também tem um recado para a gente. Qual que é, Gabriela? É o seguinte, pessoal, agora na próxima semana, dias 24 e 25 de setembro, será organizado, será produzido e publicado aqui no YouTube o Colóquio Internacional Direitos Humanos e Direito do Trabalho, o diálogo necessário. Então, essa nossa mesa de hoje é uma mesa voltada para o direito do trabalho, então por isso estamos indicando também esse outro evento fantástico. Ele é fruto do grupo de pesquisa e extensão Capitalismo e Proteção Social na perspectiva dos direitos humanos e fundamentais do trabalho e da Seguridade Social. Coordenado pelo professor doutor Kleber Lúcio de Almeida. Os organizadores desse evento são o professor Kleber e os mestrandos Kellen Rolim e João Alves. A ideia é propor um debate a partir dos temas que serão abordados acerca do cenário da crise e globalização que vivemos. Então, teremos palestrantes de três continentes e sete países. As inscrições são gratuitas também pela Simpla e as maiores informações estão no site do PPGD PUC Minas. Será um evento fantástico, mais um evento organizado pelo PPGD, organizado aí pelos nossos colegas professores, pelos nossos colegas do corpo estudantil, e tenho certeza que será um evento fantástico. E é isso, bora para o nosso intervalo, Ícaro? O PPGD tem feito diversos eventos, né? E a gente está mantendo aqui no canal do YouTube alguns deles. E também vou aproveitar para divulgar o site, o nosso blog, o lppqualis, .blogspot.com, que fala sobre metodologia. Nós tivemos um evento, Gabi, perfeito sobre metodologia que está aqui no nosso canal do YouTube. Eu agradeço a presença de vocês. Daqui a pouquinho a gente volta. Um abraço.
Olá, estamos de volta para a segunda parte da nossa terceira mesa do Congresso Internacional Preservar e Fortalecer a Democracia em Tempos de Pandemia. Agradeço a presença de todos. Agora estou acompanhado da nossa colega Bárbara. Seja bem-vinda, Bárbara. É um prazer compor a mesa. Estava acompanhando pelo YouTube. Sou uma das organizadoras também, sou mestranda aqui do PPGD na linha de teoria do direito e da justiça, e está sendo fantástico essa mesa, estou amando os debates, é um tema que é extremamente importante nos dias de hoje, e tenho certeza que os alunos do PPGD estão ligados e será uma guinada nova após esses debates na nossa carreira acadêmica. Com certeza, Bárbara. As palestras que a gente já teve hoje foram muito enriquecedoras. São temas que são importantes a gente refletir, não só nos tempos de pandemia, né, mas a desigualdade social, as minorias, a mulher no trabalho. Isso são temas que nós devemos refletir todos os dias. Agora nós teremos vamos convidar à mesa a professora Maria Cecília novamente, o professor Márcio Túlio Viana, que irá proferir a palestra. Bárbara, você poderia introduzir o professor? Claro, é um enorme prazer ter o senhor aqui, doutor Márcio Túlio, o senhor que é da casa, seja muito bem-vindo, e eu vou fazer a apresentação do professor para depois passar a palavra. Bom, o professor doutor Márcio Túlio Viana, ele leciona no PPGD da PUC Minas, é pós-doutor junto às universidades de Roma, La Sapienza e Tor Vergata, doutor pela UFMG e desembargadora aposentada do TRT Terceira Região. Ele direciona suas pesquisas para a flexibilização, a globalização, a crise, as discriminações e as perspectivas do direito do trabalho. Professor Márcio Túlio, muito obrigada pela presença. A palavra está com o senhor. Então, muito obrigado pelo convite. Né? Eu agradeço a professora Maria Cecília e, ao mesmo tempo, lhe dou os parabéns pela excelente aula, que eu vou até aproveitar, acho que eu vou aproveitar como prova, como trabalho para os meus alunos, se ela me permitir. É claro que permite. E também cumprimento o Ícaro, a Bárbara, né, que estão na linha de frente desse congresso, né, a Gabriela, que parece que já não está, mas o professor Agostinho, que eu não vejo aí na tela, mas deve estar olhando, então, mais uma vez a minha amiga Bortoni. Bem, o título aqui da minha fala é das casas às ruas. Eu vou falar um pouco da pandemia, talvez mais do direito do trabalho. Os antigos enterravam seus mortos no lar e cultivavam esses mortos no fogo da lareira. A palavra vem daí. Para eles, o lar era uma espécie de igreja. Na lareira do lar, eles se reuniam de noite pedindo coisas para os seus antepassados. Durante milhares de anos, nós também, mesmo sem fazer isso, nos habituamos a ver o nosso lar um pouco assim, com suas paredes, seu teto, né? Seu chão. Ele sempre nos passou a ideia de proteção, de segurança. E com a fábrica, não tem sido diferente. Né? Embora seja um lugar de opressão, ela sempre deu ao trabalhador uma sensação de segurança, de proteção. Na verdade, os próprios direitos, como salários, indenizações, pareciam estar ali contidos em suas paredes. Por seu turno, também o sindicato se erguia sobre bases fortes de bom concreto. Também ele continha, moldava e protegia o operário entre as suas quatro paredes. O próprio direito do trabalho, de certo modo, foi erguido assim, com suas virtudes de certeza, proteção, permanência, controle. Uma verdadeira casa,
Os seus princípios eram as suas paredes e as suas normas fortaleciam ainda mais os laços entre os trabalhadores. Não só porque tinham sido construídas por eles, era a prova viva de suas lutas, mas também porque eles prometiam um destino comum. E esse direito não preparava surpresas, armadilhas no caminho. Mesmo a sua vocação de avançar sempre era estável, porque avançava sempre numa mesma direção. Na verdade, o próprio mundo era assim, né, de um modo geral. Bem mais simples, planejado, seguro, e por isso ainda confiante, otimista, apesar de suas guerras mundiais, né, suas misérias, seus desastres ecológicos. Daí havia espaço para os grandes sonhos e projetos. E também por isso, todos nós aceitávamos melhor as regras, as hierarquias, as disciplinas, pois elas se destinavam exatamente a tornar reais os projetos. Desse modo, nesse mundo que já vai ficando para trás, a liberdade convivia muito mais facilmente com seu contrário, com a disciplina. Até na utopia revolucionária, seriam exatamente os trabalhadores subordinados que fariam a revolução. E hoje? Hoje, os alicerces balançam. Portas e janelas começam a ser arrombadas. O próprio lar já não contém os seus antigos valores, suas hierarquias, sua estabilidade. O pai já lava vasilhas, até eu tenho feito isso. A mãe trabalha fora, e já não é só na adolescência que o filho contesta as verdades ditas na mesa. A casa já não consegue evitar sequer que o trabalho de fora entre pela porta dentro. E o mesmo acontece com o sindicato, com o direito e com tudo mais. Ao invés do previsível, do uniforme, do homogêneo, do seguro, vivemos tempos líquidos, como diz um conceituado autor, ou a imersão do múltiplo, como ensina outro. Tudo é fluido e variado, inclusive as verdades. E nesse contexto, as próprias regras de proteção parecem desprotegidas, porque nem mesmo os princípios lhe asseguram a sobrevivência, já que eles, princípios, passam a ser lidos ao contrário. Com menos sonhos, né? Menos esperanças, os trabalhadores já não encontram no sindicato um lugar para respirar, um lugar para se realizar como gente, como grupo, nem para suprir suas carências afetivas. Alguns iludidos, outros desiludidos, muitos não confiam sequer na CLT, veem a CLT como ameaça, como desconfiança. Mesmo quando não é assim, essas novas regras que vão surgindo já não enlaçam os trabalhadores como antes. Às vezes servem até para dividi-los, como as regras, por exemplo, que enfatizam os prêmios ou viabilizam a prática dos prêmios. Assim, o modelo antigo vai sendo substituído pelo seu oposto, daquelas construções, né, seguras, perenes, como era o nosso lar, a fábrica, o sindicato e o próprio direito, passamos a priorizar o modelo da rua. Não a rua de antigamente, mas a rua do nosso tempo, com suas esquinas, seus cortes, as suas surpresas, o seu movimento quase caótico. Naturalmente, esse protagonismo da rua não é coisa nova, né? Era na rua, por exemplo, que as mulheres marchavam para preservar o preço do pão, às vezes comandando seus maridos. Era também nas ruas que, em algumas aldeias inglesas, durante um certo tempo, os maridos levavam as mulheres puxadas por uma corda para leiloá-las na feira.
foi na rua que, no século XIX, em Paris, as comunas construíram suas barricadas. Foi na rua que, em 68, estudantes e operários lutaram por um novo modelo de mundo. Foi também na rua que multidões no Brasil exigiram o fim da ditadura, lutaram pelas diretas já. Mas o que há de novo hoje na rua é que ela vai sendo usada não só como espaço de protestos e celebrações, ela surge como uma espécie de laboratório, de estúdio até, um lugar de invenção, de construção. E um bom exemplo são as ocupações. Se a gente prestar atenção, a gente percebe que, ao invés de sonhar com um mundo mais igual, fazer planos para o futuro, seguir uma certa doutrina, uma certa estratégia, os ocupantes realizam desde já as suas necessidades. E, a partir de cada prática, vão construindo suas pequenas teorias. É como se, na falta de um grande futuro confiável, eles tentassem antecipá-lo em dose menor para o presente. No plano das artes, o protagonismo da rua é ainda mais visível. Um grande artista brasileiro, Vic Muniz, usa o lixo para denunciar a vida das pessoas que vivem no lixo. Há algum tempo, em Chicago, outro vendia flocos de neve, criticando o consumismo. Um deles passou um mês inteiro seguindo gente ao acaso. Outro vagou um ano pelas esquinas, sem se deixar ou recusando-se a entrar em qualquer lugar fechado. Muitos bloqueiam o trânsito, pintam paredes, distribuem abraços, ou mesmo compõem danças e poesias. Assim, nessa rua de hoje, né, realizam-se de forma, às vezes de forma real, às vezes de forma simbólica, novas e pequenas utopias. Desse modo, esses novos militantes tentam resgatar a etimologia, o sentido, o velho sentido da palavra companheiro, que vem de cum panis, significa com o pão, mas expressava a prática de repartir o pão, de partilhar o pão. Mesmo no Brasil, né, país dos shopping centers, as pessoas vão descobrindo as praças. Em Belo Horizonte, a nossa cidade, né, ganhamos até uma praia aos domingos, né, a revelia do prefeito da época. E o próprio carnaval, que entre nós ocupava as casas, saiu para a rua. Né? Em vários aspectos, a rua surge com metáfora do mundo pós-moderno, né, com as suas misturas, surpresas, a sua irreverência. É verdade que, para um universo crescente de pessoas, a rua é também a casa que elas nunca tiveram. Ali elas dormem, trabalham, brincam com seus cachorros, conversam, e muitas vezes são confundidas com o lixo. Em tempos de pandemia, essa realidade é, então, mais cruel ainda, né? Afinal, as grandes tragédias tendem a atingir muito mais violentamente as pessoas que já são vulneráveis. Isso não é segredo para ninguém. Mesmo para quem tem casa, hoje, com a pandemia, a rua pode se tornar a opção única, o último recurso para enfrentar o vírus, embora o vírus more ali, né? Basicamente, o vírus está na rua. Enquanto isso, para uma minoria, a casa retoma aquele seu antigo sentido de abrigo, de proteção, embora isso seja temporário, né? Porque a pandemia vai passar. Mas mesmo passando, alguns dos seus efeitos vão continuar. Alguns estudiosos mais otimistas apostam que o Estado-nação voltará a ser forte. A pandemia vai induzir novas políticas públicas, criar novos
novas perspectivas para o urbanismo, destruir ou enfraquecer o modelo neoliberal, nos fazer mais solidários, nos ensinar a consumir de forma mais responsável, a mudar para melhor a nossa relação com a natureza, potencializar nosso espírito criativo e até nos vestirmos de forma mais simples e confortável. Tudo isso a pandemia iria produzir ou irá produzir nessa versão mais otimista. Em sentido inverso, no entanto, os que apostam que novas pandemias virão, porque o modo de produzir ou de consumir não irá mudar substancialmente. Novos governos se aproveitarão disso, ou governos atuais se aproveitarão disso para acrescentar ou potencializar o autoritarismo, novas formas de controle virão. Os imigrantes, por exemplo, serão perseguidos muito mais, os sindicatos mais agressivos, os militantes de esquerda em geral. Seja como for, pode ser que o período pós-pandemia acentue aquela tendência que eu me referia, e a rua passe a ser um espaço de oportunidades, e não apenas de luta pela vida. Historicamente, né, como eu lembrava, o direito do trabalho foi construído a partir da fábrica. A própria greve sempre usou a lógica da fábrica para causar prejuízo. E é também a fábrica, de certo modo, que limita a greve e as suas conquistas, as conquistas dos trabalhadores. Pois o grevista não quer destruir a fábrica, ele quer voltar para ela depois da greve. E o direito que ele constrói a partir da greve nunca o tornou menos subordinado do que antes. Assim, mesmo na greve, as paredes da fábrica, tal como as paredes da casa, marcam os limites das lutas e do próprio direito. Da mesma forma, os personagens sempre foram os mesmos, os trabalhadores da fábrica, os personagens dessas lutas. Historicamente, são eles que pressionam o empregador ou o Estado. São eles que se beneficiam das conquistas. Hoje, no entanto, a fábrica se desmancha, como nós sabemos, e se mexe. Vai despejando multidões na rua. Ela caminha, ela se torna, como diz um autor, de imóvel a móvel. Mesmo os trabalhadores que não estão exatamente na rua são tão fluidos, tão mutantes, tão heterogêneos, mudam tanto de lugar que é como se estivessem na rua. E a própria internet, em vários aspectos, é uma rua. Pois bem, arriscando um pouco e já caminhando para o fim, ou já quase terminando, eu diria que se há alguma esperança para o nosso direito do trabalho, é possível que esta esperança esteja também nas ruas. Para manter sua essência, protegendo o mais fraco, teremos de construí-lo assim, a partir das ruas, com personagens variados e pautas muito mais abertas. E isso significa que ele terá de contar com os mais diversos segmentos, ainda que de forma inconstante, imprevisível, sem planos a longo prazo. Em outras palavras, será a reunião de fragmentos, mais do que a soma de vozes iguais, a principal força que terá de exigir mais dignidade para o trabalhador. E nós mesmos, estudantes do direito, estudiosos do direito, teremos de estar presentes. Eu não me canso de repetir uma passagem que eu vivi há muito tempo atrás e que teve como protagonista uma pessoa que o professor Marciano, nosso coordenador, conhece muito, a esposa dele, Vanessa. Naquele tempo, Vanessa era minha aluna, sentava-se no fundo da sala, não sei por quê, porque era ótima aluna. Às vezes colocava os pés na cadeira, eu achava engraçado aquilo. E reparava como ela era brilhante.
Um dia, já no fim do semestre, eu perguntei a ela: ô Vanessa, vocês já resolveram como é que vai ser a formatura, a festa da formatura? Falou: ah, professor, eu propus um modo de festejar a formatura, mas o pessoal não aceitou, então acho que eu nem vou na festa. Falei: que modo que você pensou? Ah, eu concluí que a gente está numa escola pública, a gente recebeu muita coisa, tem que restituir para a sociedade. Então, a partir daí, eu imaginei que a gente podia fazer uma semana de debates com a sociedade sobre o que a sociedade espera de nós, ouvindo as pessoas, discutindo com as pessoas. E, em seguida, uma festa na rua, uma festa, chope, vai ver, e a gente ficou imaginando, né, como é que seria essa festa, um churrasco, chope, daria certo? Complicado, né? Mas a ideia, de tão bonita que era, nunca me saiu da cabeça. Tal como acontece com as pessoas da rua, o processo de construção do direito, no futuro, eu acredito, vai encontrar em cada esquina, em cada dia, ou uma surpresa feliz, ou uma terrível ameaça. E talvez tenha idas e vindas constantes, cada vez mais constantes. Em outras palavras, as normas de proteção terão possivelmente de ser construídas e defendidas a cada dia, palmo a palmo, sem pausa, sem fôlego, sem descanso. É como se as históricas barricadas do passado voltassem ao presente. Mas para ficar. Em certo sentido, o símbolo desse direito já não será tanto ou não será apenas o operário de fábrica ou o empregado de escritório. Será antes o ambulante, o malabarista, o comedor de fogo, o vendedor de droga, o gritador, o pequeno contrabandista, a mulher que vende doces, o menino que nos oferece cigarros, e de modo especial, o entregador de encomendas, o motoboy, que hoje desliza por nossas vidas como desliza entre os carros no trânsito. Pois esses trabalhadores, na prática, não têm tido sequer direitos a ter direitos e, por isso, lutam a cada dia realmente, efetivamente, muito mais do que os formais para comer no dia seguinte. E esses trabalhadores, paradoxalmente, já na pandemia, começam a ser vistos, percebidos e ganham, assim, um começo de protagonismo. Entre eles estará também outro personagem que ganhou destaque na pandemia, o teletrabalhador. Mesmo estando em casa, ele trabalha, como eu dizia, numa espécie de rua. E o seu universo tende a crescer cada vez mais, pois as empresas perceberam que é mais barato e produtivo explorá-los assim. Desse modo, se o operário de ontem, disciplinado, uniforme, previsível, uma vida mais segura, era o retrato do direito, a expressão humana do direito, ou corporal do direito, o trabalhador de mil faces de hoje se tornará talvez o retrato desse direito no futuro. Construído da mesma forma que esses sujeitos, o direito terá de ser como eles, um direito flexível no sentido de cambiante, mas mantendo o mesmo rigor em defesa dos mais fracos. Um direito, seja qual for o nome dele, capaz de abranger não apenas subordinados, como hoje, mas todos os que, vivendo do trabalho, são explorados pelo sistema, ainda que de forma menos direta e visível. Para o sindicato, isso significa, talvez, voltar a ter elementos de coalizão, como ele tinha antes de ser sindicato. Mais isso do que como organização sólida. Ele terá de, talvez, cobrar menos compromissos, aceitar adesões efêmeras e reconstruir suas práticas em termos, digamos, líquidos e múltiplos, inclusive no sentido de se abrir para fora de si mesmo. Antes habituado à greve, né, com a sua estratégia,
suas táticas, sua organização, seus personagens tão iguais como se fossem soldados de um regimento, soldados indo para a guerra, o sindicato terá de ir se habituando às manifestações plurais, rebeldes, multicoloridas, menos controláveis e menos previsíveis. Ao ganhar as ruas, as suas conquistas poderão ser mais efêmeras, menores e mais circunstanciais, né? Mais frágeis, mas talvez façam germinar aspirações maiores, mais radicais, por um novo modelo de mundo e de vida. Por tudo isso, para ele, vai ser muito útil, seria ou será, ou terá de ser muito útil receber lições desses novos movimentos que vêm surgindo. Foi o que fez a CUT há 1 ou 2 anos atrás em Belo Horizonte, num congresso, na praça principal da cidade, ouvindo as pessoas que passavam, com a pauta aberta. Não era ouvindo só as pessoas sindicalizadas ou militantes, não. Quaisquer pessoas que passavam, para perceber o que elas queriam, os anseios dessas pessoas, né? Mas deverá também se juntar a esses novos documentos, não sei exatamente como, mas de algum modo. Por fim, é possível que o próprio sujeito esteja se reinventando, e não necessariamente, ou não apenas, de forma negativa, de forma pior do que no passado. Como, digamos, sujeito rua, né? Ele pode estar mais vulnerável, mais oscilante, mais precarizado, correndo mais riscos. Mas pode também estar se tornando, em certo sentido, mais forte, um pouco mais forte. Uma autora, uma socióloga brasileira, mostra como tem mudado a postura do jovem na favela. Ele já não olha para baixo, humilde ou humilhado. Ele olha de frente, ele encara de frente, e é o que a gente vê também nos bailes funk e em tantas outras artes da rua. Até um empregado formal, visto como mais passivo, com uma subjetividade capturada, né? O que é verdade, pode estar contraindo também ao lado disso um elemento ativo, que hoje serve ao sistema, mas amanhã talvez o decida. Afinal, eu termino com essa pergunta: se o capital tenta fazer com que ele reaja como capitalista, performático, vibrante, disposto a tudo para vencer, né? Ou como diria minha querida amiga, professora Maria Cecília, com a síndrome de patrão, até que ponto conseguirá esse mesmo capital controlá-lo no futuro se ele voltar a se perceber trabalhador? Eu agradeço a oportunidade. Cumprimento a todos os que me ouviram. Professor, muito obrigado. Foram palavras que de uma visão de um mundo que a gente precisa ter, ou seja, de uma análise do mundo presente. E isso é muito importante, porque às vezes a gente se prende às coisas do passado ou só fica pensando no futuro, mas precisamos também de uma análise do presente, como o senhor muito bem fez. No YouTube nós tivemos diversos comentários de elogios. Professor sempre brilhante, como diz a nossa colega Camila. E eu gostaria de passar a palavra para a professora Maria Cecília para fazer tecer os seus comentários. Márcio Túlio, né? Eu gosto de chamá-lo de Márcio Tudo. Não tem uma vez que ele não surpreenda. Né, ele começa ali fazendo analogias e paradoxos e contradições e acaba construindo sempre algo muito rico, que é simples, mas que a gente não enxerga. E quando ele fala, você pensa assim, como eu não vi isso antes, né? E aí, quando você falou da lareira, né, do significado da lareira, eu pergunto assim, né, até que ponto esse ficar em casa
teria capacidade também de colocar na lareira muitas ideias, ideologias que estavam por aí, né? E matá-las mesmo, né? Guardar esses mortos nessa lareira. Porque essa realidade mostrou que, mesmo com dinheiro, essa classe média que sofre dessa síndrome de patrão, ela não conseguiu, mesmo com seu dinheiro, salvar a própria vida, né? Ela não consegue, dinheiro não é tudo. Foi preciso uma epidemia para mostrar isso, né? Precisou encerrar dentro dos lares aqueles que estavam sob a luz dos holofotes do sistema produtivo para trazer para a cena os verdadeiros protagonistas que ficaram nas ruas. O professor Zizek, ele fala aqueles errantes, famintos das ruas, das grandes metrópoles, se tornaram vizinhos, né? E aí a gente começou a pensar, né? Não sei se todo mundo, mas eu acho que a sua reflexão traz essa ideia, né? Pensar algo impensável. Porque se é possível parar quase tudo, né? Algumas coisas parar totalmente, por que a gente não pode desacelerar? Se é possível produzir menos, por que a gente não pode, então, produzir menos e redistribuir melhor o que é produzido? Né? Verdade, verdade. Eu acho que você traz uma reflexão que faz a gente pensar uma outra experiência de vida possível, comum. E que a gente enxergue esses novos atores das ruas, né, que são excluídos, né, colocados na ilegalidade, para a gente também, além de enxergar, conceder direitos, conceder dignidade, né? Então, você sempre inspira. Você sabe que eu sou presidente do seu fã-clube, né? Então, sim. Você é, antes de tudo, uma amiga, né? Uma boa amiga, uma grande amiga. Essa honra. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado, professora Maria Cecília, professor Márcio Túlio. Agora eu convido a nossa colega Bárbara para que ela possa realizar as perguntas direcionadas ao professor. Professor, eu queria agradecer pela palestra também. Eu, pessoalmente, fiquei muito tocada. Eu estou ligada aos movimentos sociais também. Eu acredito que a fala do senhor não foi exclusivamente uma fala acadêmica, mas também um convite para nos implicarmos socialmente, eticamente, diante do mundo com o cerceamento dos direitos do trabalho. Temos várias perguntas aqui, eu vou colocar duas que eu achei interessante. A primeira é do Magno, que fala o seguinte: como o processo de individualismo tem contribuído para essa desconstrução do direito do trabalho? E a segunda pergunta é a da Camila, que fala o seguinte: por que será que as pessoas hoje estão mais inertes e não revolucionárias como a gente viu no ano de 2013? A questão do individualismo e da inércia, eu acho que tem um ponto em comum, essas duas questões, né? Tem um traço comum. Eu acredito, aliás, não sou eu que digo isso. Muitos estudiosos, né, já perceberam que a gente tinha uma visão de mundo que nos dava, nos provocava emoções. Aliás, a própria visão também era provocada por essas emoções, né? A gente, eu me lembro que eu mesmo, quando eu tinha meus 15, 16 anos, eu participava de um grupo da Ação Católica. Não sei se ainda hoje há, mas naquele tempo havia JOC, Juventude Estudantil Católica, Juventude Operária Católica, Juventude Universitária Católica, que eram então grupos de meninos, né, de jovens, que
digamos, liam o evangelho, mas também liam, ao mesmo tempo, procuravam relacionar o evangelho, interpretar o evangelho, à luz de autores de esquerda. Fazer essa conexão. Conseguiam fazer. Alguns partiram depois até para a luta armada, né? Outros não chegaram a tanto, como eu próprio não cheguei. Mas era assim que a gente se sentia gente. Era assim que a gente dava sentido à vida da gente. Né? Essas emoções foram mudando. A gente passou a... já nos anos 60, mesmo com os hippies, né, nos anos 60, a ideia passou a ser cuidar da vida, de cada vida, cuidar da sua vida. Né? Passou a ser assim, realmente. Né? Então, o coletivo foi se perdendo. A importância do coletivo que iria construir um novo mundo foi se perdendo. Ele foi, de um lado, dando lugar ao individual, de outro, ao difuso. Então, o que há hoje, quando a gente vê hoje multidões de pessoas, quase sempre são multidões que expressam não coletividades, não coletivos, não grupos organizados, com bandeira, com palavra de ordem, com líder, mas pessoas difusas que entram e saem, inclusive dos próprios movimentos, né? Entram e saem de tudo, inclusive dos próprios movimentos. Então, uma subjetividade diferente, né? Digamos assim, né? Produto de várias coisas, inclusive de um esforço, ou de um aproveitamento disso pelo capital. Mas eu não acredito que tenha sido elucubração do capital, né? Uma evolução ou involução, sei lá, processo de transformação porque nós estamos passando, que foi aproveitado pelo capital, mas não necessariamente produto dele exclusivamente, né? Então, isso desfavorece realmente as utopias, porque para você imaginar um novo mundo, você pensa logo em como fazer isso, né? Porque a gente está acostumado também a pensar assim. Isso vem dos velhos tempos. Agora, a hipótese, né, otimista, que eu imagino possível, e que você também, Bárbara, imagina, né, eu acredito, é que seja possível construir um novo mundo mesmo sem o coletivo, quer dizer, mesmo com o difuso, mesmo com uniões que não são como as de antes, organizadas, perenes, com a sede, com a bandeira, com um discurso, com não sei o quê. Então, mesmo que seja uma coisa assim, fugaz, um entre e sai de pessoas e de ideias e de estratégias, cada dia uma estratégia, mas com um espírito comum, né? Claro, né? Tem de ter. Porque há ainda, em meio a toda essa confusão, há ainda um traço comum, que é a desigualdade social, que não será resolvida sequer com o fim do neoliberalismo, mas só com o fim do capitalismo. Que o modelo capitalista não neoliberal ainda é um modelo capitalista, que prioriza a acumulação, prioriza a rapidez, a fome de lucro, de ganho, e não o prazer de viver, como a professora Maria Cecília sugeriu, né? O prazer de viver. Então, são coisas complicadas, né? A gente está no meio desse turbilhão. Professor,
agradeço muito as suas considerações. Como eu falei, é um convite para nos implicarmos mais com questões sociais, né, as questões, eu diria até éticas mesmo. Agradeço imensamente a sua fala. Tem palestras que realmente nos marcam. É um prazer estar aqui. Agora eu vou convidar o professor Agustin Emani para apresentar a nós. Vamos convidar o professor Agustin para proferir sua palestra, fazer o seu currículo, vou falar do seu mini currículo. O professor doutor Agustin Emani é professor na Université de Nantes, na França, membro do Conselho Científico do Centro for Research of Local Knowledge, Point Study of Bamako, Mali, e desenvolveu pesquisas na Wissenschaftskolle de Zürich, em Berlim, na Alemanha. Estuda sobre as doenças do trabalho e os riscos ocupacionais e a aplicação das normas ocidentais no continente africano nas áreas da saúde e do trabalho. Hoje, ele vai falar sobre coronavírus, implicações ou redefinições da relação de trabalho. Professor Agustin Emani, muito obrigada pela presença. Nós estamos muito honrados com o senhor aqui e já passo a palavra para o senhor. Muito obrigado, Bárbara. E são realmente cheios de honra para o convite a esse evento. E, antes de tudo, gostaria de agradecer e cumprimentar os organizadores deste simpósio, mesmo virtual. E, em particular, gostaria de agradecer a minha querida colega, a professora Maria Cecília Maximo Teodoro, que tenho o prazer de conhecer há 4 anos na Colômbia. É um pouco estranho para mim estar aqui no meu escritório da Faculdade de Direito de Nantes e falar com você sem ver seus rostos, sem ver as pessoas fisicamente, e longe do Brasil e longe do Minas Gerais, que conheceu um pouco. E por isso estaria um pouco como um apresentador de uma rádio. E o que proponho aqui, porque me permite, é uma reflexão pessoal sobre um tema de grande atualidade e de grande interesse. E, dada a importância do assunto, preferi me concentrar na situação francesa, vou falar só da França, e que é uma situação bastante rica. Este ano 2020 é como o ano do coronavírus. Coronavírus é um tema mundial. Em qualquer país do mundo, a gente fala de coronavírus. Mas não vão falar do coronavírus como uma doente, mas a implicação, os efeitos do coronavírus nas relações do trabalho aqui na França e em relação com as decisões do governo francês e com a evolução do direito francês durante os últimos 7 ou 8 meses. E sobre isso, minha palestra é sobretudo sobre a adaptação, porque a gente diz sempre que o direito tem um problema de não pode adaptar às novas situações, mas temos um exemplo hoje como o coronavírus, um exemplo de adaptação do direito do trabalho a uma situação que ninguém conhecia antes. E a adaptação me permitirá de falar sobre algumas medidas
que empregador, que os empregadores aqui na França têm para amenizar as consequências do coronavírus. E as medidas aqui na França procuram assim para os empregadores a oportunidade de manter a atividade econômica e impedir o fechamento das de empresas e assim preservar os empregos. E há também outras medidas que são para permitir às empresas de perseguir, de continuar sua atividade. Mas coronavírus, como disse antes, uma doença. E se podemos falar da doença, mas eu acho que não estará tão interessante, porque no direito francês temos duas categorias de doentes: doentes domésticas e doentes domésticas e doentes ocupacionais. E coronavírus pode ser, às vezes, doente doméstica e, às vezes, doente ocupacional. Vai depender do trabalho das pessoas. Mas a questão da doente tem também duas caras, duas imagens. O primeiro lado da doença é relacionado com os aspectos curativos, sim. E outro lado é o lado que estará mais interessante para nós aqui, estará sobre a prevenção, porque o lado o lado curativo é um lado que é do campo da área da saúde pública. Mas o lado preventivo é um lado que é diretamente relacionado ao Código do Trabalho francês. Por quê? Porque no Código do Trabalho francês temos duas disposições. Espero que você pode ver o artigo do Código francês 41-21, que esse artigo que vai prever o que aqui chamamos uma obrigação da segurança do empregador. E uma obrigação para o empregador de garantir a segurança, a saúde do trabalhador. E o artigo 4.121. E temos também um outro artigo no mesmo Código francês, que é um direito bem interessante, mas não sei se o mesmo direito existe no Brasil. É um direito para o trabalhador. Quando tem uma situação de perigo para a sua saúde, de parar sua atividade, de parar seu trabalho, de parar a execução do contrato do trabalho. E assim temos aquelas duas disposições e que vão a permitir-me de apresentar a você a situação francesa. Apesar das duas disposições, tem também um outro mecanismo que é importante no tempo do coronavírus. Coronavírus é uma doença, todo mundo concordou com isso,
mas coronavírus é também uma situação que podemos relacionar com a força maior. E sabemos que a força maior no direito é o momento quando as obrigações podem parar. E por isso, a força maior estará interessante de ver antes, primeiro, a força maior, se o coronavírus é uma força maior, porque o governo francês disse que o coronavírus é um caso de força maior, mas a doutrina e os juízes franceses não acham assim. Esta era a minha primeira parte da minha apresentação, força maior, se coronavírus é um caso, um exemplo. E o segundo ponto estará sobre a obrigação do empregador, obrigação de garantir a segurança e a saúde do trabalhador. É uma obrigação bastante importante no direito francês, porque é uma obrigação de prevenção, de prevenir os prejuízos para os trabalhadores. Estará o segundo ponto. E o terceiro ponto estará sobre uma questão que não se trata bastante, me parece, que é a questão dos direitos do trabalhador, ou mais ou menos a questão das liberdades dos trabalhadores. Porque o coronavírus é como uma situação que vai reduzir algumas liberdades do trabalhador. Serão os três pontos da minha apresentação. O primeiro, coronavírus é uma pergunta. Coronavírus, um caso, um exemplo de força maior. O que é a força maior? No direito francês, a força maior é definida para o Código Civil, o artigo 1218, que diz força maior em questões relacionadas a um contrato existe quando um evento fora do controle do devedor que não poderia ter sido razoavelmente previsto no momento da conclusão do contrato. Quer dizer que se, como o coronavírus aconteceu, o coronavírus não era possível de pensar a existência do coronavírus no momento da conclusão do contrato do trabalho. E o mesmo Código Civil diz também se o impedimento for temporário, o cumprimento da obrigação será suspenso, a menos que o atraso resultante justifique a rescisão do contrato. Quando tem uma força maior, a gente pode interromper o contrato ou a gente pode pronunciar ao fim do contrato. Mas a definição, na França, a definição do Código Civil não tem bastante importância no direito do trabalho, nas relações sociais, nas relações entre empregador e trabalhadores, porque direito do trabalho é um direito especial e tem normas que pode ser ao contrário do Código Civil. E a qualificação para pensar a qualificação do coronavírus como um exemplo de força maior, temos que pensar o que acontece no passado com outras epidemias. Temos o exemplo, desculpe para meu português, da peste. Eu acho que existe peste. Por exemplo, de peste,
o exemplo de H1N1, que a gente conhece, o exemplo da dengue também. Todas estas doenças foram consideradas como crises de saúde, certo? Mas para a qualificação de força maior era um pouco complicado, porque o juiz francês do trabalho pensa que uma epidemia não é um caso de força maior. Apesar do fato que o coronavírus é uma coisa que é realmente horrível e pode corresponder às características do Código Civil, mas no direito do trabalho, a noção do evento de caráter imprevisível não tem realmente bastante importância, porque o que é importante no direito do trabalho é a relação entre o evento e o trabalho. Por exemplo, um acidente do trabalho, ao juiz não vai perguntar se é força maior ou não. A pergunta para o juiz estará de ver se tem uma relação entre o trabalho e o acidente, ou entre o trabalho e a doença. E assim, a jurisprudência francesa, e temos algumas decisões aos tribunais, à Corte de Cassação, que corresponde ao Tribunal Superior do Trabalho no Brasil. A jurisprudência francesa diz que a epidemia, a opinião sobre a epidemia, é que a epidemia não é um caso de força maior e que isso não pode permitir a rescisão do contrato. O patrão não vai decidir a rescisão do contrato de trabalho só a razão do coronavírus. E isso é importante aqui na França, sobretudo para os empregos precários. Infelizmente, não tenho bastante tempo para analisar todas as consequências de esta interpretação, porque esta interpretação tem várias consequências sobre o futuro das relações do trabalho na França. E os empregadores têm que buscar outras soluções para resolver o problema do coronavírus. E assim, se o coronavírus não é um caso de força maior, a questão do destino dos funcionários, não estará tão importante, porque os contratos vão a permanecer, e se o empregador pensa que tem uma crise em sua empresa, a solução estará o despedi para razão econômica. Despedi, isso é? Despedi?
Dispensa. Ah, dispensa, para razão. Dispensa ou despedida. A despedida, sim, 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 sim. Me lembrou. E a despedida, para razão econômica. Sim. E como coronavírus não é um exemplo, um caso de força maior, as obrigações do empregador vai a manter-se e especialmente a obrigação de garantir a saúde do trabalhador. E antes de esta obrigação de manter ou de garantir a saúde do trabalhador, porque a questão da saúde é quando o governo vai a decidir que estaremos em quarentena ou a gente não pode trabalhar. Mas a primeira questão para o empregador estará: vamos continuar a trabalhar ou não? E a resposta, a primeira resposta aqui na França foi reduzir atividade. Temos na França um decreto do 25 de março de 2020 que reforma o recurso à atividade parcial, ou não sei se no português é o desemprego temporário. É um tipo de desemprego temporário, porque a gente pode trabalhar uma parte do horário usual ou não trabalhar durante algumas semanas ou seja, um mês. O desemprego parcial foi realmente a situação francesa. A situação francesa era uma situação para o que aprendi em comparação com outros países da Europa. A situação francesa era realmente interessante para os trabalhadores, porque como o coronavírus, que não é uma força maior, o empregador como pode manter os contratos? O desemprego temporário não é a fim do contrato, é uma interrupção. Durante a vida do contrato, a interrupção existe. É uma suspensão. Uma suspensão, exato. A suspensão é legal. A suspensão é para férias, mas para uma epidemia, era a primeira vez. Era a primeira vez. E esta suspensão não era a vontade do empregador, não era a vontade do trabalhador, mas era uma decisão do governo. E, por isso, a consequência da suspensão era uma indenização da parte do governo para compensar como compensação do pagamento do salário durante o coronavírus. Durante dois meses, os trabalhadores aqui têm uma indenização da parte do trabalho do governo que era de 70% do salário, da parte do governo. E depois, o empregador deu os 30%, às vezes 30% ou 20%. E as empresas têm também uma
uma indenização da parte do mesmo governo para esta interrupção da atividade. Mas o que é interessante também, mas a gente não fala muito disso, mas isso me interessa sobre as relações coletivas. Porque no decreto do março, o governo diz também, o governo prevê também a possibilidade para as empresas de concluir acordo, contrato de atividade parcial. E assim, os sindicatos e os empregadores tenham a possibilidade de concluir alguns acordos sobre o trabalho temporário. No caso de um acordo entre empregador e trabalhadores, a indenização do governo não é de 70%, mas estará de 85%. Certo. 25 minutos. há também uma outra disposição que é mesmo interessante também para os pais de crianças. Se você tem uma criança e que a escola de criança para, um pai, pode ser o pai ou a mãe de criança, pode parar também sua atividade e vai receber uma indenização se a criança não pode ir à escola. Mas a escola deve ser fechada em razão do coronavírus. Ou pode ser escola, creche, faculdade, tudo. O decreto diz que este trabalhador, o pai, estará declarado incapaz de trabalhar, a incapacidade de trabalhar. E uma nova qualificação a partir da impossibilidade da criança de ir à classe, o pai estará incapaz de trabalhar. A primeira solução era de suspender a suspensão do contrato de trabalho. A segunda solução é, você conhece, o teletrabalho. Teletrabalho é a segunda solução. A gente pode trabalhar a casa ou em espaços de co-working. Teletrabalho na França. Temos uma lei há 2 ou 3 anos, temos uma lei que define teletrabalho. Teletrabalho não é trabalhar do trabalho. Teletrabalho é de um trabalho relacionado a tecnologias da informática. Isto é teletrabalho. E este teletrabalho é reservado para algumas atividades. Teletrabalho não é para tudo, para qualquer trabalho. Mas como coronavírus era uma situação diferente, e a gente pensou que teletrabalho estará uma solução. Mas isso não é a verdade, porque tem uma desigualdade. Como teletrabalho, tem atividades que são possíveis como teletrabalho, mas tudo não é possível. E mesmo quando é possível, brincamos a semana passada com amigos sobre teletrabalho, porque para nós, que somos professor da universidade, juiz, ou atividades intelectuais, ter um espaço à sua casa para trabalhar é normal. Mas
imagina uma família em uma casa com dois, três crianças, mas não tem espaço para trabalhar. Não tem um computador para cada pessoa para trabalhar. E isso é realmente uma dificuldade. E teletrabalho, no direito francês, quer dizer que o empregador tem que fornecer ao trabalhador o computador, a conexão e tudo isso. Mas, como coronavírus, a gente diz que, ah, vamos, inclusive aqui na minha própria universidade, nessa cidade diz que, ah, sim, estará a solução, estará teletrabalho. E eu, como outras colegas, disse à universidade que, sim, perfeito, que teletrabalho, mas teletrabalho com quais instrumentos? Se teletrabalho quer dizer que você vai pagar uma conexão para mim, você vai pagar um computador, porque o computador é o meu, não é o computador do computador da universidade. E isso é interessante para pensar esta questão do teletrabalho que não se refere às condições do trabalho, mas é como uma solução mágica. E teletrabalho relacionado à saúde, temos que cuidar com esta solução, porque fui no Brasil em 2017, vou para o Brasil cada ano, infelizmente em 2020 era impossível com coronavírus. Mas fui em um congresso em 2017 no teste e falamos da saúde do trabalhador. E a saúde mental, por exemplo, ficar à sua casa, trabalhar só à sua casa, e não acho que é uma boa solução, não é uma boa situação para a saúde do trabalhador. Você, como trabalhador, tem que encontrar também outras pessoas, você tem que encontrar colegas, você não vai a ficar... Sim, no início é interessante de pensar que vão ficar à casa, vão trabalhar à casa, estarei mais livre, mas ao fim, não é a verdade. Mas, relacionado à pergunta para o professor Márcio Túlio, e a questão da individualização. Esta questão do teletrabalho tem uma relação com a individualização do trabalhador que vai ficar a seu lado, que vai trabalhar sozinho parece que é o futuro do trabalho. O futuro do trabalho, um trabalhador a sua casa com seu computador. O último ponto que quero discutir é o ponto das liberdades dos trabalhadores. Aqui na França, temos, não sei se existe no Brasil, falamos aqui de um direito de desistir, um direito de retirar, de retirar-se, porque quando tem um perigo, o trabalhador tem o direito de dizer ao patrão: patrão, não posso trabalhar em estas condições, é impossível. E este direito, mesmo que o empregador disse que já fiz tudo para assegurar o lugar do trabalho, para assegurar o trabalho, o trabalhador pode dizer não vão trabalhar porque tem um perigo. E coronavírus é realmente um exemplo interessante, porque ninguém pode negar que coronavírus é um perigo. E como o patrão pode explicar que, aqui temos todas as medidas para garantir para garantir a sua saúde. É impossível.
mesmo com o uso da máscara. Mesmo com o uso da máscara, não pode garantir. E assim estará uma confrontação entre este direito do trabalhador de garantir, sua, de retirar-se, e o poder do empregador, que pode obrigar o trabalhador a executar sua prestação do trabalho. E o direito de retirar-se é um direito reconhecido para a jurisprudência, para os juízes. Quando um trabalhador tem, quando há um perigo, o trabalhador pode desistir-se, mas estará um pouco difícil com o coronavírus se todos os trabalhadores usam este direito. Imagina a situação. Mas se, ao contrário, o empregador diz que você tem que trabalhar e que, ao fim, o trabalhador estará doente, estará uma doença profissional com uma culpa inexcusável. E outro ponto sobre a liberdade do trabalhador, mas que está resolvendo, é o uso da máscara. Até agosto, até julho, era um problema o uso da máscara, porque alguns trabalhadores dizem que o uso obrigatório da máscara é contra a liberdade pessoal. Mas desde que o governo decidiu que todo mundo vai a levar uma máscara, é uma norma oficial, é uma obrigação legal, qualquer trabalhador não pode dizer não pode usar a máscara. Mas há uma última situação que me parece, porque a semana passada participou também a um congresso com amigos de Goiânia, e a gente diz que no Brasil hoje a questão da proteção de dados é importante. E a proteção de dados, aqui como coronavírus, é também um problema. Porque a razão da saúde pública, o empregador pode informar-se sobre o trabalhador. E se o trabalhador não quer dar informações, estará uma culpa da sua parte na relação, que pode justificar ao fim da relação do trabalho ou não. Porque eu tenho um direito à proteção de meus dados pessoais, mas o empregador tem que saber também o que pode ocorrer, sobretudo porque eu tenho colegas. O empregador é responsável da saúde de todos os trabalhadores. E assim, este ponto que estamos ao início da discussão, mas eu acho que estará em uns meses um ponto realmente importante. E assim, são algumas reflexões que gostei de compartilhar com vocês. E há vários pontos sobre consequência de coronavírus sobre relações do trabalho, mas tenho 25 minutos e não pode falar de tudo. Muito obrigado pela atenção e desculpe para meu pobre português. Professor, muito obrigado. Seu português está excelente. Tivemos diversos elogios aqui no YouTube.
E, pelo adiantar da hora, já passo a palavra para a professora Maria Cecília, depois nós teremos uma pergunta. Merci beaucoup por votre participation. Te ouvir em português é um afago aqui ao nosso coração, né? Nós estamos tão acostumados a compreender as outras línguas, e quando vem um professor de fora e fala tão bem a nossa língua, a gente tem uma sensação de reconhecimento, de respeito, de carinho, que talvez você não entenda, mas para a gente é muito importante. E você falou de aspectos práticos tão legais, tão importantes, que acho que permeavam a nossa curiosidade aqui. E as questões que você levantou são as mesmas que também permeiam os debates no Brasil. Porém, as soluções propostas pelo sistema francês parecem muito mais preocupadas com a questão social do que as do Brasil. Aqui, por exemplo, a gente, nós temos inúmeras normas que permitem que o trabalhador se afaste do trabalho em situações de perigo, né, de funções insalubres, no caso da gestante, por exemplo. Mas, na prática, isso não acontece, porque não existe nenhum sistema de proteção que garanta que esse trabalhador vai ser dispensado se reclamar, se colocar contra, se opor. Existe alguma medida de proteção? Eu não sei se eu posso perguntar, Ícaro, mas acho que é até uma dúvida que surgiu aí, parecida, né? De que forma o Estado francês garante a eficácia desses direitos previstos que você mencionou ao longo da sua fala? Sim, muito. Pode? Tá bom. Muito obrigado pela pergunta. Na França, na verdade, quando tem uma interrupção do contrato do trabalho, temos duas respostas. A primeira é a indenização da parte da Seguridade Social. É uma segurança quando o trabalhador está doente, por exemplo. É uma primeira resposta. Mas quando, para este direito, porque a França é um sistema um pouco diferente do Brasil, porque temos a Seguridade Social, não é só a Previdência, mas é também acidente do trabalho, doenças profissionais e doença doméstica. E quando o trabalhador usa este direito, a pessoa que vai a pagar o contrato estará interrompido, mas o empregador tem que manter o salário, o pagamento do salário. E se ele não faz assim, o juiz pode obrigar o empregador a pagar o seu salário. Mas, na verdade, como disse sempre aos alunos, estou falando do direito como deveria existir. Mas a realidade é bastante diferente. Sim. Porque se você tem um trabalho, você vai esperar seu salário ao fim do mês e você não vai a começar uma guerra contra o empregador. É assim. Muito obrigado, professores. As perguntas, a professora Maria Cecília adiantou nossa pergunta. Obrigado, professora Maria Cecília. Professores, agora eu vou me despedir dos senhores. Vou finalizar com a palavra da professora Maria Cecília, que é a nossa presidente mesa. Muito obrigado, professor Agostinho. Muito obrigado, professor Márcio Túlio. Muito obrigado pela companhia, Bárbara. Nós vamos ficar ao final da mesa. E professora Maria Cecília, para a senhora finalizar hoje, os trabalhos de hoje, fique à vontade. Eu queria agradecer aos meus companheiros aqui de mesa, meus colegas, agradecer muito ao professor Agostinho, né, por aceitar o convite. De nada.
e dizer que a gente está aqui falando de uma coisa que é premente, né? Que é a diferença do direito posto e o direito e o que acontece na realidade, né? É bom sempre lembrar, a pessoa falou muito bem, né, que o trabalhador que depende do seu salário, ele não é tão livre, né? Ele está na esfera da necessidade. Então, é preciso repensar os caminhos, né, do direito de forma a proteger melhor esses que somos nós, né? Os trabalhadores, que a gente passe a se reconhecer mais nessa condição, enquanto classe, enquanto necessitados que somos, né, para que a gente possa avançar em termos de sociais, né, em termos de dignidade, cidadania, consumo. Então, eu queria agradecer por essa oportunidade, foi muito legal, tenho muito orgulho de ser da PUC Minas, né, de lecionar nesse programa de pós-graduação, que está sempre antenado e procurando entregar o melhor, né, para os alunos, para a comunidade acadêmica. Então, eu agradeço muito e queria, mais uma vez, agradecer e parabenizar os meus colegas. Parabéns para vocês pela organização. Obrigado, obrigado a todos. Eu me despeço. Até breve. Ficarei só eu e a Bárbara aqui na sala. Um abraço. Bom, Bárbara, vamos agora falar do código. Eu gostei muito da palestra de hoje, vou liberar o código aqui para vocês e eu te passo a palavra para o nosso encerramento da nossa primeira edição do Congresso Internacional Preservar e Fortalecer a Democracia em Tempos de Pandemia. Também abrirei o formulário agora. Eu quero agradecer a presença de todos que nos ouviram até agora. É com muito orgulho que a gente fez esse congresso. O código da manhã de hoje é Proteção 2020, para quem não pode ler, está apenas escutando. E eu quero lembrar também aos colegas que das próximas edições do nosso congresso, né? Encerramos hoje agora a primeira edição do congresso. Teremos a segunda edição, Democracia, Constituição e Internacionalização, nos dias 20 e 21 de outubro. A terceira edição, Democracia, Liberdade e Cidadania, nos dias 17 e 18 de novembro. E, por fim, vamos ter a edição de encerramento nos dias 1º e 2 de dezembro, que vai contar com a apresentação de trabalhos. Está aberta até dia 4 de outubro. Fiquem atentos ao prazo, estamos recebendo os artigos, está ficando muito legal, para publicação em livro. Então, quem tiver interesse, confira o nosso edital, que está no site do ppgd.pucminas. Agradeço imensamente os colegas que nos prestigiaram, as palestras foram extremamente enriquecedoras e vai ser um grande marco esse congresso no PPGD. Obrigado, muito Bárbara, obrigado. Agradeço a presença de todos, não sai ainda não, vamos ver o vídeo da próxima edição. Obrigado e grande abraço a todos. Confira aí.